Inscreva-se. Aqui pra onde o Chifre tá apontando. Zaira do Minerva. Oi? A Zaira do Minerva. UAP. Full Johnson. Salve! Porque geralmente o pro player não tryharda tanto o solo queue. Não acho que o desempenho do treino seria melhor? Ah, cara, sinceramente, não tem uma relação tão direta assim, não. Solo queue você treina muito mais mecânica ou algum pique específico. Quer testar algum pique e tal, uma build, você joga ranked. Não é muito pra você jogar melhor, saca? Não é uma relação, tipo, muito direta, como eu falei. E, sinceramente, a maioria dos pro players são tryhards no solo queue. Eu não conheço um que seja, tipo, meia boca, que jogue meio foda-se. Curte uns jogos de Pokémon? Cara, eu só joguei um Pokémon, que eu não vou lembrar qual que eu joguei agora, mas eu zerei. Putz, eu não vou lembrar. Eu zerei. Era um Pokémon... Foi um Pokémon de Game Boy Advance, que eu emulei. Não, Nintendo DS que eu emulei. Não lembro. Eu zerei. Mas eu não sou muito fã de Pokémon, não. Não curto muito, não. Eu gostava de assistir quando era menor. Jogar Pokémon Stage. Nossa, Pokémon Stage era muito legal. Eu nunca fui fãzaço de Pokémon. Vou tentar pegar o top 1 finalista. O meta é sempre tentar chegar lá em cima, né? Caralho, eu ganhei muita seguida, sério. Ó, começamos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 wins seguidas. Fazia muito tempo que eu não ganhava tantas seguidas assim, velho. E só score bom. Ah, eu tô com duo bot, velho. O Flare e o Sadoshi, eles vão querer duo bot. Oxe, não vamos pedir duo, não? Kai'Sa, first pick. Até olhei pra trás, pensei, era o Minerva jogando com essa porra de jungle. Na real, Kai'Sa é ok até. Tipo, não tem matchups que ela é completamente destruída. É, Kai'Sa jungle, spa. Ou é Zen, né? Ou mid, certo porra aí, não sei. Ou é Dodge, né? Esse jogo que eu vou fazer letalidade. É, vou de letalidade. Ah, tem uma Janna, cara. Não irei mais de letalidade. É, EZ Jungle. Ok. Esse daqui era um jogo bom pra N, na verdade. Não é de N bot. Na real, não. É blind. Não vi os postes do cara. Não era, não. Não tinha como picar. Quais foram as rodanças no W do Varus? O W do Varus, ele tava dando menos dano do que o intencional. Tipo, acho que o dele era pra escalar e aumentando, tipo, 5, 7,5, enfim, não sei qual é o skin. Mas ele dava o mesmo dano, sempre. O W dele tava meio que travado. Tipo, o W dele tem um dano de quando você bate no cara, um dano on hit, que é um daninho mágico, bônus, e esse dano aumentava. O que não tava aumentando era o dano de quando você estourava as marcas dele. E isso aí era, tipo, o mesmo dano sempre, praticamente. Deixa eu ler aqui como é que é o scaling disso. Eu sei que é do HP do cara, HP máximo. Perdido, não sei. Deixa eu ver. É do HP máximo do cara. É a segunda vez que o dano me mata com a proteção. 30 segundos para a direção das tropas. Pô, aí foi muito bobo passando por ali, né, velho? Tipo, muito bobo mesmo. Super bobo! Ah, tava no alt-tab. Nossa senhora, que horror. Nice. NA Rio, eu tava full HP ainda. Janinha tá mandando bem. Ah. O que o CZ tá fazendo na vida dele? Acho que essa Morgana só anda pra cima da gente e mata. Um aliado foi eliminado. Ah, meu Deus! Nice! Nice! Nossa, nem deu dano, tá? Um aliado foi eliminado. Nossa, tava top a Morgana, que porra é essa? Ah, feels bad. Rasgando, quem precisa de letalidade? Um
Tomou o Ronaldinho ali, entendeu nada. Neste momento, o Yoda deve estar pingando a botlane dele. Ah, ali foi o 360 no scope, né, Morgana? Caralho, o Ryze não tá nem jogando, velho. Ai, não, velho. Esse R aí que eu dei foi muito longe, né, cara? Eu destruo esse Jace, velho. Ah, o cara corre muito, velho. Nossa, tá de turíbulo já, velho. Ah, que isso aí, guys. Caralho, se eu acertei a Kai'Sa, eu não sei como que ela não morreu, velho. Ah! Fazer isso aqui só pra dar um grau, velho. Pra não dar nada de errado. Ah, esse skill shot. Ai, perdi a catapa, velho. Que isso, a Jana deu flash, velho. Trolei, ia matar o Yoda. Pensei que ele fosse demorar pra se ultar, velho. Eu tentei dar um bustzão nele. Nem precisava do meu flash ali. Meu flash foi, tipo, horroroso, horroroso. É, tem que dar mais treino. Tem gente que merece tomar. Coitado, é um EZ jungle contra um Talon, velho. O Talon não pode morrer, velho. Ah, mano. Ah, porra, velho. Valeu, Yodão. Mano, o dano que essa KO me deu, holy shit. Foi muito dano. Só mandando la risadita da Jinx. Nice! Mano, mas esse boneco bate muito. Que isso, cara?